Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo, é um monstro. Estamos saindo do trampo, mano, olha que hora que é. São 7h07. E a gente tá indo embora, mano. Mais um dia de trampo. Graças a Deus, deu tudo certo. Estamos indo pra casa. E hoje, o vídeo vai ser monstro. Estamos aqui com umas músicas da NCS, Copyright. Vai ser som alto e acelerando o polo. Segura, velho, a musiquinha top, rapaziada. Muitos que tava pedindo aí pra eu fazer dar um vlog com som alto. Tá aí então, né? Fortalece. Mano, olha essa música, filho. Você é louco. Aí, eu não coloco outras músicas de cantor autoral pelo fato de dar direitos autorais, né, velho? Imagina você postar um vídeo lá, ralar tanto e dar direitos autorais, então pra mim já não compensa, pra mim não vira postar vídeo com direitos autorais, tá anoitecendo rápido e eu acho que o vídeo vai ficar top porque vai pegar a claridade do painel também. Então já peço pra vocês, rapaziada, vamos deixando muito like aí no vídeo, merecido, fortalecendo aí cada vídeo, demorou? Muito obrigado por tudo, pelo apoio que vocês estão dando sempre aí no canal. Olha os tiozão das motos. Então segura então, velho. Vocês que pediram? Vamos acelerar então. Você tá doido, man. Rapaziada, espero que vocês estejam curtindo todos os vídeos que tá entrando no canal aí, man. As barcas do cara. Você é louco, tio. Rapaziada, mais um dia de muito trampo. Vou ver uma outra musiquinha daorinha aqui. Isso aqui também é da hora, velho. Eu só vou colocar músicas sem direitos autorais da NCS Copyright. Se alguém quiser o nome das músicas, aí vocês deixam os comentários que eu vou estar colocando. Eu vou deixar também aí na descrição o nome das músicas que eu tô usando, demorou? Fortalece no like, man. Fortalece, que isso aí, isso é louco. Ajuda pra caramba. Mano, acho que tá ficando da hora a claridade aqui dentro do carro, hein, man. Acelerando e som alto no polo, man. Ó, tiozão. Cê é louco, tio. Já falando pra vocês, essa música não tá no vídeo, tá no carro. O som é ambiente do carro, o som é top demais. Já vamos fortalecendo nos likes, né? Ó o radarzinho. Ó, 7:11. Estamos pegando as Nações Unidas.
mas o que você vai fazer aí, velho? Só musiquinha pesada, hein? A gente não vai falar muita coisa no vídeo, pra vocês ir curtindo a brisa do rolê, tio, de boleira. Pra vocês terem essa sensação de estar dentro do carro. Tá passando essa visão pra vocês de estar dirigindo um Polo. Ó o Lancer, você é louco, tio. Esse é nave, hein? Meu sonho ainda, eu acho que um dia eu realizo. Porque sempre tem radar móvel ali pra frente. Eu nem comprei queijo. Tá lotada aqui a área aqui de lazer aqui da Bauruzão, tio. Parque da Vitória Regia, você é louco. Colezão monstro. Rapaziada, meu pneuzinho também tá nas últimas. Logo, logo vou ter que trocar ele. Não vai ter jeito. Os borrachão lá na onde a gente fez 0 a 6 lá, cantou bastante pneu. E bagaçou, hein? Falar pra vocês, man. Musiquinha aqui parece ser da hora, hein? Like, velho, que like fortalece demais a gente a continuar aí trazendo os vídeos almoço na área. E é isso aí, man. Mais um dia, graças a Deus. Mexendo muita cabeça, tremendo demais e tava dando tontura em vocês. Então eu decidi dar uma equilibrada aí, mais ou menos. Vou tentar balançar bem menos a cabeça, mas não tem como. É a reação mesmo. Vai ver debaixo dessa ponte o que nós vamos fazer, tio. Só cortá-la. Baixar até aqui, ó, pra vocês escutar. Você tá doido, tio? Chama a fiote. Espero que não tenha radar ali de baixo, hein, velho. Se tiver, fi, já era. Se tiver, pegou nós. Graças a Deus, mais um dia aí. Só agradeço a todos aí que tá sempre fortalecendo aí no canal, aí deixando muito like, compartilhando os vídeos. Tá fortalecendo a gente aí, cê é louco, é sem palavras, de verdade. Pô, essa musiquinha também é chave, hein. Chave, hein? Bravo. 19:16, velho.
sucesso na área. Então vocês, espero que vocês tenham curtido. Vamos deixando muito like, vamos se inscrevendo no canal, ativando o sininho, compartilhando. Isso aí fortalece nossa caminhada aí. De verdade, man. Então é isso aí, molecote. Entrando aqui. Rapaziada, vamos deixando muito like aí, merecido. Vamos finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Vamos deixando muito like. Agradeço a todos aí de coração pelo apoio. É nóis, tamo junto, mano. Pega.